E aí, gurizada, beleza? Tô aqui com o C3 1.4 do Vilmar. Obrigado aí, Vilmar. O Vilmar já é cliente. Ele já tinha vindo algumas semanas atrás reclamando de um barulho do rola... Ele não sabia que barulho era, né? Daí eu fui ver, era um barulho do rolamento do garfo da embreagem. Só que agora ficou pior, ó. Vamos ver se faz agora o que tá. Ó. Então tá, tem que derrubar o câmbio e já trocar kit de embreagem, trocar tudo, né? Deve estar trancando já o rolamento do C3. Eu gosto de tirar o agregado, acho mais fácil, dá mais espaço. Não precisa ficar brigando ali com o agregado. Bota a travessa lá em cima do motor, né? Aqui já... Dá pra ter uma visão boa, ó. Um vazamentinho lá na mangueira, apertar aquela mangueira. E aqui, né, então... Bom, o rolamento se desmanchou, ó. Se desmanchou o rolamento. Por isso que fazia barulho. Aqui o kit de embreagem. Até não parece tão gasto, mas a embreagem já é bem dura. Deve ter sido trocado, isso aqui não... Não acho que não é original, não. O que acontece? Certamente trocaram e deve ter recondicionado, que a maioria das pessoas faz, e não trocaram esse rolamento. Porque no kit novo vem, ó. O kit novo vem a prensa, o disco novo, né, ó, novinho, e o rolamento novo também. Agora dá um talento aqui, lavar, lubrificar aquele ponto, dar um passezinho no volante e daí reinstalar tudo. Tá aí, ó, câmbio lavado. Aí lubrifiquei aqui o ponto de apoio do garfo aqui atrás, tá lubrificado aqui onde corre também o rolamento, ó, rolamento novo já instalado. E aqui já voltou o volante da retífica, ó, ganhou um passezinho. Agora tem que montar aqui, torquear o volante. Estou usando em torno de 6 kg de aperto no volante. E os parafusos do platô 1,5 kg aqui. Tem que fazer o aperto, né, distribuído. Aos pouquinhos vai apertando, né? Se apertar um parafuso de uma vez só o platô, aí empena ele. Ou pode empenar, né? Não é regra, né? Mas pode acabar empenando o platô. Fechou, pessoal. O C3 do Vilmar está finalizado. Parou aquela barulheira, óbvio, né? Uma embreagem nova, macia, agora vai longe essa embreagem, né? Por isso que é importante quando for fazer serviço de embreagem, fazer tudo de preferência, né? Trocar tudo. Que daí não tem esse imprevisto. Mas é isso aí então, deixa eu virar aqui pra mim. Deixa eu virar aqui, tô de touca que tá chovendo e eu esqueci de finalizar o vídeo lá dentro, tá? Obrigado aí, Vilmar, pela confiança, obrigado por estar assistindo. Já deixa um gostei no vídeo, inscreve no canal que não é inscrito. Se quiser fazer um trabalho aqui comigo, você vai entrar em contato que eu consigo montar um pré-orçamento, a gente agenda o dia e seu carro zero, beleza? Feito então, aquele abraço.